Pra mim, esse ministério significa o recomeço de uma vida, significa a restituição, significa você recomeçar de novo. Porque... O ministério da família Bluni, pra mim, é tudo. Não somente pra mim, mas pra todos que aqui estão, né? You held my hand. No meio de tanta gente que é treva, hoje em dia é uma luz para nós poder se orientar através da família deles, ver, se espelhar na família deles. Tratamento que eles dão para nós, para as outras pessoas, ensinamentos da palavra também, para mim é muito importante. About your current condition, oh my. With the Lord on your side, you can do anything. Yes. He said, I can, I know, I will triumph over the enemy. About your current condition, oh my. With the Lord on your side, you can do anything. Yes. I can, I know, I will, yes, triumph over.